I know I'm fucking stupid, but being dumb, maybe just a little bit foolish, but I feel so young. Drunk, I've never seen you clearer than now. We're flying high, floating somewhere up in the clouds. Going out of ourselves, can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing, we're the wheels that won't stop turning. So take me on a trip, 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 nah. Trip, trip, trip. Oh, flick that switch, kill the lights. Oh, whoa, city lights are shining so bright. All these empty faces, we don't care about them tonight. Can you feel it? Almost like I don't know if it's real. Cause when we're doing our thing with the wheels, don't stop turning. Oh my God. Valeu. Gato? Será que era ele? Hum? Bom, era maior, né, que bateu. Olha o que tem aqui embaixo, embaixo, né? Ih, porra, pegou! Caralho! Filmado! Primeiro do dia do Blazinho. Vai nem pra foto, gente. Então maior ali, eu acho, hein? Não era grande, mas era maior. Olha, olha, olha. Joga, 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 joga. Pegou! Galera! Porrada bonita. Peixe é pequeno, mas... Epa, tá aumentando, hein? Olha só. Paquinha. Canivete, ó. Tá pra câmera você, meu amigo. É pra vidas. Agora tem peixe pra todo lado aqui. Baixão, né? Oh, epo! Nem joguei, pessoal. Olha aí, mais um dublê. Nem joguei a isca, cara. Olha lá, bonitinho. Não é pequeno também, não. Olha aí, ó. Tomando linho, ó. Ó, agora vai vir os grandes. Tá saindo sol. O meu ainda é maior, meu amigo. Olha aí o tamanho do bichão. Não. Não vale não, mano, essas fotos.
Mais um, pessoal, tá aumentando o tamanho. Entrou. Bora pra cima. Enorme. Deixa ele levar. Hã? Já saiu. Travou aí? Vai pra cima, Joel. Bora. Bora atrás dele. Ai, monstro. Tá lá, risca já. Tá aí. É monstro. Bora ver, pessoal. É difícil tirar peixe. Saiu de um. Tá ali, ó. A lisca. Ele tá lá ainda? Tá ali ele. Tá vendo ali o selo dele? Bom, chega mais perto, velho. Tá engatado dentro do matinho. Pega. Deixar nesse. É isso aí, você. É difícil puxar ele. Entre aspas, eu limpo, né? Peraí, cadê? Essa vara é mole. Posso pegar um pé na mão? Ali? Se ele fizer força, tu deixa ali. Ih, irmão! Pancada bonita, hein? Tá consagrada. Cinquenta e dois. Já? Já. Isso aí, pessoal. Retorno das atividades aqui na Vila de Balbina. Cavalinho Pesca Esportiva. Mandar um abraço pro cavalinho. O guia, ó. Joel. Obrigado, Joel. Pancada, hein? Balbina tá muito bem preservado, pessoal. E aí, ó. Vamos dar vida ao peixe. Que tem muita pescaria aí. Temporada 2020 mal começou, pessoal. Descansar. Descansa, meu filho, você brigou. Já vou começando dando uma dica. Quando ele fizer força pra ir, pessoal, deixa ele ir, tá? É muito importante não segurar ele pelo rabo, que pode comprometer os nervos dele aqui do rabo, né? Quando ele força, aí embora e você segura ele pelo rabo. Quando ele quiser ir, ele vai. É muito fraco. E como tem boto aqui, a gente precisa deixar ele ficar bem forte. Senão, já era. Já que aí, ó. Desfilando, meu filho. Valeu, vamos lá.
Caramba! Caramba! Monstro, monstro! Grande! Traz pra cá, mano. Traz pra cá. Filmei. Te ajudar. Cadê? Pega aí pra ele então. Tá bom de linha, mano. É a chuva, papai. Devagar. Aqui, ó. Tá pegando aí? Show! Faltar agora o bichão. Senhora! Caramba, bobina! Meu Deus do céu! Acabou de soltar, né? Será que é o mesmo? Meu Deus do céu, saiu! Caramba, bicho, era... Valeu, valeu, tá na filmagem. Não podia forçar não, senão quebrava a vara. Uhul! Caralho, porrada, meu amigo. Pegar um nesse tronco aqui, hein? Olha ali, ó, tá nadando o peixe ali. A boca dele. Pega, pega, pega. Ih, garoto. Que grande, que grande. Cara. Caraca. Cara, é monstro, é monstro. Filma, filma, meu amigo, filma, meu amigo. Só na pelhanca. Nem brigou ainda. Balbina, parceiro. Balbina. Olha aí. Olha o monstro. Bora pra câmera. Mostrar esse gigante. Tá quase saindo, pessoal. Porra. Pessoal, é calma. Deixa ele levar. Deixa ele levar. Não deixa tanto porque tem pau embaixo. Mas é não fazer força contra a força dele. Espero que esteja filmando, tá? Vem pra mim. Thank you.
perigo, tá pego, mano. Cuidado aqui. Vou tirar a isca logo. A isca consagrada, né? Sarassará do Nelson Nakamura. Ixi, não saía não. Balbina, pessoal, vem aqui, ó. Tem um pessoal cavalinho. Hoje o guia é o nosso amigo Joel aí, ó. Filma o Joel aí. Pega ali na mão porque esse aqui merece. Calma. Vem aqui perto, mano. Perto, pra mostrar o monstro. Oh, gigante! Vamos pesar que a gente tá numa mini competição nossa. Medir, quer dizer. Botar na régua. Show demais, né? Aqui, ó. Lindão, lindão. Porrada! Tamo junto. Ah, é? Fazendo todo o trabalho aqui pro meu amigo. Vou embora. Puta que pariu. Vamos pegar o maior. Tá solto, viu, pessoal? Mas eu mostrei, né, mano? Isso que importa. Eu Olha. Ui, agora, papai. Esse é bonito, esse é bonito. Não vou te perder, não. Pode correr, pode correr. Esse é bonito. Mais um bonito. É mais ou menos, né? Mas já vai. Já vale, já vale. Pra Balbina. Olha lá, porrada. Calma, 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 bruto. Pô, tá se fisgando. Aqui, ó. Não pegar na guerra, tá? No pé, só. Show de pescaria em Balbina, hein? Arrepia. Arrepia. Ah, não vai arrepiar. Tá aí, ó. Vamos soltar ele. Vou nem medir. Mas já deu um show, ó. Vambora. Show. Olha só, galera, como Balbina tá bom, hein? Esse é o dublê de verdade, pessoal. Dois peixes na mesma isca. Uhul. Balbina, bom demais.